gente vai estar tocando é Vera Cruz, a música do Milton Nascimento. É muito, muito legal essa música, eu gosto bastante dela. É, esse arranjo é um arranjo de um guitarrista norte-americano, chama Larry Correll. E ele tocou muito com músicos brasileiros e tal, né? Tanto que ele tem essa música faz parte de um DVD gravado na Bahia. E a gente vai fazer essa versão da música do Milton Nascimento, Vera Cruz. Thank you.